Está no ar o Justiça Viva. No programa de hoje, vamos falar sobre a Ordem dos Advogados do Brasil. A Ordem dos Advogados do Brasil é uma das entidades de representação de classe mais antigas do país. Foi criada em 1930, através de decreto presidencial. Em seus 87 anos de existência, a OAB fez parte de momentos marcantes da história nacional. Combateu governos autoritários, defendeu presos políticos e lutou, junto com outras importantes organizações da sociedade civil, pelas liberdades públicas. Com mais de 1 milhão de associados, a OAB também se consolidou na defesa das prerrogativas profissionais da advocacia. A Ordem segue ampliando sua atuação e influência no meio jurídico e na sociedade. Atualmente, é uma das entidades que busca resgatar, através de ações políticas e jurídicas, os valores republicanos e constitucionais em tempos de crise. Para conversar sobre o tema, convidamos o presidente nacional da OAB, Cláudio Lamáquia, o ex-presidente da entidade, César Brito, e a professora de História do Direito da UNB, Eneade Stutz e Almeida. Sejam todos muito bem-vindos ao Justiça Viva. Prazer, nosso. Alegria, Andrés. Eu começo aqui com uma provocação. Do ponto de vista político, a Ordem sempre foi uma força progressista ou ela também flertou em algum momento da história com o conservadorismo no país? A Ordem reflete a própria história. A gente fala que não se pode contar a história do Brasil sem contar a história da Ordem. E ela acompanha todos os fatos que acontecem no Brasil. Quando o Brasil está conservador, a Ordem fica mais conservadora, e quando ela está mais progressista, isso é natural, já que nós somos porta-voz da sociedade, e a sociedade reflete dentro da própria Ordem. Mas ela começa a nascer já no Império, com o IAB. Com o IAB. Já uma demonstração clara que era um órgão ligado ao Império, com a intenção de preparar a Ordem que nasce com a Revolução. E aí, nesse período, ela foi muito revolucionária, porque se queria que as profissões tivessem mais pesos políticos. A Ordem foi a primeira instituição a ter esse peso. Havia um debate, será que não é um retrocesso? A Revolução de 30 queria acabar com o corporativismo e criaria uma corporação? Imperou a tese de que era preciso regulamentar e trazer para a justiça aqueles que, durante todo o período de luta, estavam postulando por justiça, como diz nossa regra, doa quem doer, desagrada quem desagradar. Na verdade, a Ordem tinha que ter já nascido antes, né, de 1930, né, a partir exatamente da fundação dos cursos de Direito em 1827, 11 de agosto de 1827. A partir dali, já há necessidade de se ter uma entidade que pudesse regulamentar a profissão dos advogados, né? Aí nós temos em 1843 a criação do Instituto dos Advogados e já com o compromisso de que o Instituto, isso está expresso inclusive na própria criação do Instituto, no artigo 1º da criação do Instituto, que o Instituto seria preparatório para a criação, para a montagem da instituição Ordem dos Advogados do Brasil. Muitas vezes se diz, olha, mas a Ordem dos Advogados do Brasil, ela fala sobre diversos temas que não dizem respeito diretamente com a função do advogado. Porque esse é o seu papel, ela foi criada para isto. Ela foi criada para interpretar os anseios da sociedade brasileira e também para ter o seu papel como órgão de fiscalização do exercício profissional da advocacia e também como órgão que é defensora efetiva das prerrogativas dos advogados. Isso está na gênese, isso está no DNA da OAB. E a independência em relação aos governantes. Você deu um bom exemplo. 30 criado, 32 vem constituinte, o presidente da Ordem de São Paulo é expulso do país porque resiste a Vargas, e depois nessa fase de conciliação teve um papel na Constituição de 34. Depois, muito importante. Depois na redemocratização de 46. Os dirigentes mais importante ainda. Inclusive. É interessante esse início da história da OAB, porque há semelhança do que tinha acontecido em Portugal, onde foi criado um Instituto dos Advogados, que depois se converteu, o próprio Instituto, na Ordem dos Advogados lá de Portugal. Como no caso do Brasil, levou esse tempo todo, 90 anos, né, entre uma instituição e outra, hoje em dia os dois existem, mas a OAB carrega essa gênese dessa proximidade com o Estado, no caso, na época, com o Estado imperial, mas depois com o Estado republicano, no sentido de preservar os direitos fundamentais, as garantias individuais e também a própria República em si. Esse é o nosso grande debate histórico. Qual é o papel da Ordem? Se é corporativo ou ele tem essa função institucional? Você vê, quando ele cria no IAB, Dom Pedro II tinha assento no IAB. Sim. Isso não impediu que o IAB fosse republicana. E nasce de Rui Barbosa, que depois preside o IAB,
A própria Constituição Republicana. Então, isso. Essa é a grande virtude da advocacia. Como disse o ex-presidente César, esse pêndulo, né, esse verdadeiro pêndulo, ora um pouco mais conservador, ora em pleno funcionamento da democracia, a ordem acompanha, em parte porque é parte da sociedade brasileira, mas também nessa função de fiscalizadora e de fomento às instituições democráticas e aos valores democráticos. E aí, nesses momentos, muitas vezes entra em choque com as autoridades da República. A gente está falando em defesa de liberdades públicas e direitos humanos. A atuação da ordem foi fundamental durante os períodos autoritários, principalmente durante o Estado Novo e durante a ditadura. Gostaria que vocês falassem um pouquinho desse período especificamente, da atuação da ordem nesse período. Bom, acho que nesse período nós temos algo que é absolutamente emblemático, né, e que lembra uma atuação, no meu conceito, exemplar de um ex-presidente da UAB, que foi Raimundo Faoro. Ali eu acho que é um marco que nós temos, a partir exatamente de um diálogo de Raimundo Faoro com o então presidente Geisel na retomada do habeas corpus, né? Onde ele diz ao presidente Geisel que estavam acontecendo nos quartéis torturas e etc. E perguntou a ele se ele sabia. E aí Geisel diz, não, eu não sei, o senhor acha que eu concordo com isso? E aí o ex-presidente Raimundo Faoro diz a ele, ok, se o senhor não sabe, o senhor pode mudar isto. E como mudar? Mudar a partir exatamente do restabelecimento do habeas corpus. Isso foi algo e que tem um valor para a nossa democracia importantíssimo, fundamental. Este foi o papel que a ordem naquele momento, que foi um momento muito duro, teve como definidor exatamente para nós retomarmos um processo democrático no Brasil. E nós pagamos com sangue, né? Porque quando, já na gestão primeiro de Ribeiro de Castro, que é a primeira vez que se usa a expressão ditadura, através da boca de Sobral Pinto, o grande Sobral Pinto, e aí a ditadura resolve nos submeter ao Tribunal de Contas e castrar nossa independência, que depois é retomada. E quando a BEM denuncia a tortura, efetivamente, com Miguel Seabra Fagundes, vai uma bomba e mata a secretária Lida Monteiro. Exatamente, Lida Monteiro. E vários advogados foram presos, vários advogados foram torturados. Muitos. Então, nós pagamos com sangue, suor e lágrimas a resistência da democracia. Daí porque a Constituição de 88, corretamente, retribuiu dizendo, eu confio nesse profissional que não tem medo. E aí traz uma Constituição completamente cidadã, e para ser cidadão, o porta-voz da cidadania tinha que estar lá expresso, com poderes de legitimidade, de ação de anticonstitucionalidade, de arguição de preceito fundamental. Participação nos concursos, voz nos órgãos de controle. Graças a essa atuação que nós tivemos, graças a esses nossos líderes do passado que tiveram coragem, nós temos uma ordem que é única no mundo. Nada existe. Nada se assemelha no mundo à atuação da ordem. A UAB, ela é muito mais do que um conselho de classe. A UAB tem esse compromisso com a democracia, com a cidadania, com a defesa da Constituição, com os direitos humanos. Então, esse papel, principalmente em momentos de muita turbulência, como foi na época da ditadura e como diria que estão sendo esses de hoje, a UAB acaba sendo, sem dúvida nenhuma, muito demandada porque ela tem essa responsabilidade. Lamáquia, vamos continuar essa conversa relembrando o papel da Ordem durante a Assembleia Nacional Constituinte no próximo bloco. Nós vamos para um rápido intervalo e voltamos em instantes com o Justiça Viva. O mundo moderno gira em torno da velocidade da informação, que precisa ser segura e confiável. Para atender estas exigências, o Superior Tribunal de Justiça elabora e disponibiliza duas publicações diferentes, com o objetivo de divulgar a jurisprudência do Tribunal: o Informativo de Jurisprudência e o Jurisprudência em Teses. Para acessar o informativo, basta entrar no site oficial www.stj.jus.br, clicar em Jurisprudência e, em seguida, em Informativo de Jurisprudência. Aqui você acessa as informações mais recentes sobre súmulas, recursos repetitivos e outros julgados selecionados. E pode consultar por edição, por data, com arquivos organizados em ordem cronológica e reunidos de acordo com o ano de publicação, ou separados de forma temática, por ramos do direito. Também é possível fazer pesquisa livre por assunto.
Outra publicação quinzenal do STJ é o Jurisprudência em Teses, um caderno temático elaborado a partir da análise de toda a base de acórdãos e decisões monocráticas do Tribunal, onde você encontra os entendimentos existentes no STJ sobre temas específicos selecionados de acordo com a relevância jurídica. Você pode consultar as teses por edição e separado por ramos do direito, ou fazer uma pesquisa livre por assunto. Fácil, rápido e eficiente. É a busca pela excelência no atendimento a você, cidadão brasileiro. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. Estamos de volta com Justiça Viva, falando sobre a Ordem dos Advogados do Brasil. Lamáquia, qual foi a importância da Ordem no processo da Assembleia Nacional Constituinte, que resultou na Constituição de 88? Bom, a OAB foi fundamental. A OAB buscou exatamente a redemocratização do Brasil porque entende, porque tem esse espírito libertário. A ordem é uma defensora da democracia. O seu papel é esse, a sua função é essa. Isso está expresso hoje na Constituição Federal, isso está expresso na Lei 8.906. Né? Isso é da essência da nossa instituição. Toda vez que há uma presença maior dos juristas nessa fiscalização e nesse acompanhamento do Estado, a gente vê respeitados os fundamentos do Estado Democrático de Direito. E aí, essa relevância dada no próprio texto constitucional à atuação dos juristas é um símbolo também disso, de profundo respeito e preocupação em manutenção do Estado de Direito, ao contrário do período das duas décadas anteriores. Tem dois fatos que são importantes. Já na Constituinte, na própria ideia de convocação da Constituinte, ela começa dentro da ordem, os primeiros debates que era necessário para revogar o entulho autoritário, como nós chamávamos à época, uma nova Constituição. E aí os dirigentes de ordem tiveram um papel muito grande. E outro fato relevante é que o relator da Constituinte era um ex-presidente da OAB, Bernardo Cabral. É verdade. Então isso mostra que a presença da ordem nos debates, muito grande, Nelson Jobim tinha passagem de direção de ordem. Então vários deles que estavam lá participando ativamente das temáticas, tinha ligação com a ordem. E o que nós não conseguimos na reforma do judiciário, que foi o controle externo do judiciário. Sim, fomos derrotados lá e depois a ordem... Esse é um ponto tão importante, né? A ordem teve um papel fundamental na defesa das prerrogativas da magistratura e do próprio Ministério Público. Né? A OAB olhando para o Estado Democrático de Direito, olhando para o fortalecimento da nossa democracia, agiu nessa linha também. Jobim foi ex-vice-presidente da OAB no Rio Grande do Sul, Bernardo Cabral, ex-presidente da Ordem, e com um papel fundamental. E na reforma do Judiciário, Márcio Tomás Baixo, ex-presidente da Ordem. Yes. Ou seja, vejam que como os dirigentes, ou os ex-dirigentes da Ordem, naquele momento, eles estiveram diretamente ligados a essa evolução que nós tivemos a partir da Constituinte. Para Lamar, que é interessante, porque como toda instituição que tem longa trajetória e tem grande influência política no cenário nacional, a OAB naturalmente não está imune a críticas. Como é que vocês veem essas críticas que partem de alguns setores sociais? Bom, primeiro, esse é um ponto que acho que toda a sociedade tem que compreender, né? Quando a ordem defende as prerrogativas da profissão do advogado, nós estamos defendendo, ao fim e ao cabo, o próprio cidadão. Sempre que se enfraquecer a atividade profissional de um advogado, nós estamos enfraquecendo quem? O cidadão que nós estamos representando. Esse é o ponto central e que toda a sociedade tem que compreender. Muitas vezes, e notadamente no momento que nós estamos vivendo hoje, as pessoas não compreendem bem determinadas ações da OAB na defesa das prerrogativas da profissão do advogado. Como, por exemplo, que o advogado possa ter livre acesso a um processo, que o advogado possa ter livre acesso a um determinado magistrado, que o advogado tenha o seu escritório inviolável. Mas tudo isso é em nome do Estado Democrático de Direito. Sim. E do cidadão que nós estamos representando. Esse é o ponto central. E muitas vezes essas críticas, ou acho que na quase totalidade dos casos, essas críticas estão olhando aquele momento, né? Então é uma coisa muito imediatista. Se olharmos num perspectiva campo, histórica, um pouco, né, inclusive para o futuro, assim, um pouquinho mais para frente, um, dois anos, três anos, dez anos à frente, essa questão, por exemplo,
exemplo, da interferência do advogado, então fica querendo vários recursos e tal, isso atrasa o processo e aí nunca tem fim, e críticas dessa natureza. Na verdade, o que se está defendendo é justamente, como disse o presidente Lamarck, é a cidadania e é toda a sociedade brasileira, porque se hoje aquela pessoa que está ali sendo alvo dessas ou aquelas acusações ou desse daquele processo, ou tem esse aqueles interesses, amanhã pode ser o meu caso. A defesa não pode ser feita por telepatia. A pessoa tem que ter confiança de quem está conversando com um advogado, que não pode estar o promotor ouvindo com escuta, não pode estar o Ministério Público ouvindo com escuta e não pode estar o juiz ouvindo por escuta, senão as pessoas vão se defender como? Ele vai se auto-incriminar? Vai falar como? Então, por isso que ali é um território sagrado. Como é a fonte para o jornalista? Você não pode... Sigilo, né? E agora, o exame de ordem, às vezes que é muito mal compreendido, eu tive a honra de fazê-lo unificado. A mesma prova no Brasil, o Lamarck era o presidente da OAB do Rio Grande do Sul e isso teve uma ajuda muito grande na unificação. E ele tem um papel muito importante. Primeiro, trouxemos matéria de direitos humanos para dentro do exame de ordem e as faculdades começaram a ensinar direitos humanos. Mas a maior importância é a seguinte. No encarregado de fazer a justiça, o juiz é qualificado pelo concurso. O Ministério Público é qualificado pelo concurso. Não pode a parte encarregada de defesa ser desqualificada. O exame de ordem é o qualificador de igualdade. Quando a acusação é mais forte do que a defesa, não há democracia. Então, o exame de ordem qualifica as pessoas. Todos aqueles têm o mesmo patamar. Então, isso é da essência da democracia. O exame de ordem também viabiliza que muitos professores das faculdades de direito, e eu já passei por essa experiência inúmeras vezes, com o exame de ordem, nós temos mais chance, um pouquinho mais de condições nas instituições, em especial nas instituições privadas, de exigir uma qualidade maior no ensino. Nós procuramos, ao longo da história, nos comunicar com a sociedade sobre isso. É importante que a sociedade também compreenda qual é o papel do exame de ordem, né? Hoje, se nós não tivéssemos o exame de ordem, sem dúvida nenhuma, a qualidade do ensino jurídico no Brasil, que já não é boa, diga-se de passagem, que já não é boa, ela seria algo muito complicado na situação atual, se nós não tivéssemos exame, né? E o exame de ordem, ele também serve exatamente para que nós possamos entregar profissionais preparados para lidarem com o bem da vida fundamental. O advogado, ele lida com a liberdade, ele lida com a honra, ele lida com a dignidade, ele lida com o patrimônio das pessoas. Então, erro é fatal. Erro da advocacia, ele compromete, pode comprometer a vida de uma pessoa. E nessa relação toda, é a única parte que está preocupada com a defesa dos interesses do cidadão. Porque tem a parte do Ministério Público que está, a perspectiva é muito mais investigativa e acusatória, a perspectiva do Judiciário é de avaliação e julgamento, e quem é que defende? É o advogado. E o tem que estar qualificado. E claro. O número de advogados, 1 milhão de advogados, isso mostra que não há seleção de mercado, nós somos quase 200 habitantes por advogado. Não, contando e essa nos oportuniza ainda dizer para as pessoas que ainda não compreendem exatamente o papel do exame de ordem, e dizendo que a UAB, com isso, ela cria uma reserva de mercado, as pessoas têm que compreender que para a UAB, se a ordem quisesse e pensasse apenas no cunho, digamos, arrecadatório, a UAB estaria quanto hoje... Quanto mais, melhor, né? A UAB estaria com uma instituição hoje com um número de mais de 2 milhões de profissionais. Ou seja, não é isso. O compromisso que a UAB tem, a nossa intenção ao defendermos o exame de ordem é exatamente qualificarmos o ensino jurídico no Brasil, que é tão importante. Todo ano ingressa na UAB uma França inteira de advogados. A França é centenária nas suas inscrições. Todo ano, nós aumentamos uma quantidade que hoje existente de advogados franceses. Então, não pode se falar que é seleção de mercado. É a busca da qualidade pela responsabilidade que se tem a defesa. E ainda no país assim, ainda desigual. Existem problemas, né? Okay. Imagina se não houvesse. Bom, muito bem. Nós vamos para mais um rápido intervalo e voltamos em instantes com a Justiça Viva. Informação precisa, segura, confiável e direto da fonte. Na página da jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, você encontra tudo isso e muito mais. Para acessar, basta entrar no site oficial www.stj.jus.br e clicar em Jurisprudência.
No link Legislação Aplicada, você encontra o entendimento do STJ sobre a aplicação de determinado dispositivo legal. Isso mesmo, aqui estão os dispositivos legais estudados e anotados com a jurisprudência mais recente do Tribunal. Já no índice remissivo dos recursos repetitivos, estão todos os acórdãos dos recursos submetidos ao rito dos repetitivos que já tenham sido publicados. Organizados por ramos do direito, você também pode consultar em pesquisa livre. A página da jurisprudência ainda oferece as súmulas anotadas do STJ com trechos transcritos de julgados do tribunal. Você pode pesquisar por temas, pela ordem crescente ou decrescente dos números das súmulas ou por pesquisa livre. Fácil, rápido e eficiente. É a busca pela excelência no atendimento a você, cidadão brasileiro. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. Estamos de volta com Justiça Viva. O tema de hoje é a Ordem dos Advogados do Brasil. César, veja como é que é a história. A gente relembrou aqui que a Ordem teve um papel fundamental no processo de redemocratização, que resultou lá na Lei de Anistia em 79. Cerca de 30 anos depois, sob a sua gestão, a Ordem ingressa com uma ação no Supremo questionando a constitucionalidade da Lei de Anistia. Como a Ordem vê essa questão que ainda está pendente? O melhor título contra a ditadura militar, ou contra qualquer autoritarismo, é democracia, mais democracia e sempre democracia. E um dos inimigos da democracia é o esquecimento, é você esquecer o que aconteceu. E impuseram o Brasil esquecimento porque a transição se fez com os mesmos. Quem torturou continuou no governo, quem presidia antes continuou presidindo, e não houve interesse em se apurar o que acontecera naquele período. Como nós defendemos democracia e vivemos de liberdade, no nosso mandato nós resolvemos eleger esse um dos temas, o combate ao Estado autoritário, o Estado policialesco. Fizemos na anistia de Jean Goulart, na nossa conferência, onde o Estado formalmente pede desculpa pela primeira vez pelo golpe militar. Processamos os militares que estavam queimando os arquivos da ditadura militar e depois ingressamos com a DPF. Foi uma série de ações para demonstrar a importância de não voltarmos ao tempo passado. E qual é o sentido da DPF? É um sentido de sobrevivência, não do passado, mas sobrevivência do hoje e do amanhã. Porque o torturador e aquele que comete crime contra a humanidade, ele tem que saber que jamais será perdoado, jamais será anistiado. Essa é a válvula de segurança que o mundo tem. Não tem mais álibi de fronteira. Se alguém cometer um crime contra a humanidade, o Tribunal Penal Internacional pode lá incidir. E não pode ter o álibi de uma anistia no futuro. E esse foi o tema que nós levamos para o Supremo Tribunal Federal. E nós temos esperança no Zimbardo Declaração, porque a Corte Americana, diferente do Supremo, já condenou o governo brasileiro porque não teve a coragem do enfrentamento. Sim, eu gostaria inclusive de pegar esse gancho da Corte Interamericana, porque muita gente... talvez por desconhecimento ou por não ter se aprofundado no assunto, entende ou reproduz a informação equivocada de que há uma contradição entre a decisão lá da DPF 153 em abril de 2010 do Supremo, isso, com a decisão da Corte, que foi no mesmo ano, novembro de 2010, nesse caso Gomes Lund, que é o caso conhecido, né, chamado de Guerrilha do Araguaia. E isso não é verdade, porque o papel do Supremo... corretamente, constitucionalmente, foi de exercer o controle de constitucionalidade. Então, a pergunta que foi feita pelo Conselho, e que, no meu ponto de vista, assim como o da OAB, de maneira equivocada, entendeu que a Lei 6683, que é a Lei de Anistia, lá de 79, tinha sido integralmente recepcionada pela Constituição de 88, o Supremo ali exerceu a sua função constitucional de dizer... que a lei é constitucional. Qual foi a pergunta e a resposta que foi feita em novembro de 2010 para a Corte Interamericana de Direitos Humanos? O Brasil está cumprindo a Convenção Americana, o Pacto de São José da Costa Rica, do qual nós somos signatários e temos o dever, a obrigação de cumprir integralmente? A resposta, não. Justamente porque não fizemos, na época, né, uma Comissão Nacional da Verdade, justamente porque não punimos os torturadores, justamente porque não temos ações devidas de reparação, de memória, de verdade.
entre outras tantas itens que aos quais nós fomos condenados. Na Constituição de 88, no ato das disposições constitucionais transitórias, o artigo 8º, ele estabelece a política constitucional de reparação, que é o gancho escolhido na época, pelas circunstâncias, pelo Brasil, para fazer justamente a transição do Estado de exceção para o Estado democrático de direito. A ordem tem, inclusive, desenvolvido algumas ações exatamente nessa perspectiva de que nós temos que lembrar para não esquecer. Eu acho que esse é o ponto central de tudo isso, né? E a OAB tem desenvolveu um trabalho muito, muito estreito com relação a esse tema numa comissão da verdade. Tivemos levantamento feito sobre tudo isso. A OAB tem visto que nós, nesse momento, nós temos que mostrar para toda a sociedade brasileira que tortura nunca mais. O que nós passamos, o que nós vivemos no passado com tudo isso. Isso é fundamental. O próprio fato da ordem ir ao Supremo já diz exatamente isso. Já diz este compromisso que nós temos com a sociedade brasileira. Isso é fundamental. E para os males da democracia, mais democracia. Claro. É isso que nós precisamos. Você está falando em compromisso da ordem com a sociedade. A OAB tem tido um papel muito importante, né, na busca por uma saída para essa crise que o país vive hoje. E como é que você enxerga o papel da ordem nesse sentido? Fundamental. Nós vivemos um momento muito difícil no Brasil, sem dúvida nenhuma. Né? Nós, por um lado, nós temos uma ideia punitiva muito forte que está se estabelecendo e nós temos que ter cuidado com isso. O professor agora ainda abordava, e abordava com muita propriedade, um tema que nos é muito caro hoje. Eu tenho dito muito, falado bastante sobre ele, que é exatamente a ideia que nós temos que ter de combatermos a corrupção, de combatermos o crime, de combatermos a impunidade, mas de defendermos princípios constitucionais que são muito caros para todos nós. O princípio da presunção de inocência, o princípio do devido processo legal, da ampla defesa. Não se pode pretender combater o crime cometendo um outro crime. Eu tenho afirmado isso porque, em determinados momentos, nós vemos esse tipo de situação. E também as pessoas têm que compreender qual é o real papel da instituição Ordem dos Advogados do Brasil, como voz constitucional de todo cidadão brasileiro, como representante da sociedade brasileira. A OAB tem que ter este equilíbrio nesse trato todo. Porque hoje nós queremos punir corruptos que, no limite, matam por tudo que estão fazendo. Mas nós temos que fazer isso de acordo com a lei, nos termos da lei, observando exatamente os princípios constitucionais que estão postos. Porque amanhã ou depois, qualquer um de nós pode estar submetido a um regime de exceção como este. Claro. E, portanto, isso não é bom para uma democracia. Este, na minha avaliação, tem sido o maior desafio que a Ordem dos Advogados do Brasil, nesse momento, tem enfrentado. O advogado, antes de tudo, ele é um cidadão. E, portanto, nós temos que nos comunicar tecnicamente com aqueles que são os nossos inscritos, os advogados, os técnicos, mas também temos que nos comunicar com a própria sociedade que nós, por força constitucional e por força da Lei 8.906, representamos. Lamáquia, infelizmente o nosso tempo acabou. Quero agradecer a você, à professora, ao César. Muito obrigado. Agradecemos a presença dos nossos convidados, o presidente nacional da OAB, Cláudio Lamáquia, o ex-presidente da entidade, César Brito, e a professora de História do Direito da UNB, Eneade Stutz e Almeida. Você também pode assistir a essa e a outras edições do Justiça Viva no canal do STJ no YouTube. O endereço está aí na tela. Até o próximo programa. Tchau.